galera! Beleza? Pessoal, é o seguinte, Thiago Nara para trazer mais um episódio, Promessa é Dívida. Hoje fazeremos três jogos contra Corinthians, Goiás, Internacional. Dois jogos às 9 da noite, um às 5 horas. Beleza? Cara, antes de mais nada, estou trazendo mais jogos. Deixa o like para ajudar meu trabalho. Se inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito. E meu amigo, se nós chegar a 10 mil inscritos até em dezembro, eu vou pintar meu cabelo de platinado. Então se você quiser uma brincadeira aí bacana pra vocês, deixa aí a sua inscrição. Se você já foi inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, tá bom? Uma brincadeira bacana. Vamos seguir então. Menu do jogador, jogo de hoje, assistente técnico. Vamos ser meia direita. Beleza, Everton vai começar a partida de hoje, mas será que está pronto para vencer? Sempre está. Pessoal, eu vou fazer assim. Eu gosto muito do uniforme do Corinthians, alternativa, vou pôr o uniforme do Corinthians aí do Ayrton Senna e do Grêmio branco. Com todo respeito aí, vai ser o uniforme 3. Vai ser aí, então, o uniforme 2 do Grêmio contra o 3 do Corinthians. Esse é o time pro jogo. Beleza, então, partiu. Bora pro vídeo. Vai começar o jogo aqui na Arena do Corinthians. Prepara o seu coração, vamos pro jogo. Foi uma coisa que eu falei e deixei bem claro. Nunca é fácil jogar aqui no Itaquerão. Nunca é fácil jogar um ponto aqui, jogo 9 da noite. Um ponto não seria ruim. Começa a emoção, começa o desafio. Prepara o seu coração, vem curtir com o Thiagão. Deixa o like, bora meu amigo. Primeiro ali, olha o Cebolinha, vai pedir a bola. Tentou, vai receber, recebeu o Cebolinha. O Cleison vai pro cara pra encarar ele. Cebolinha pediu, tentou. Olha a chance boa, vai receber. Não deu, Ralf é o pitbull da vez. Wagner Love não conseguiu sair jogando. Belo toque do Cleison. Virou bem pro Cebolinha. Cebolinha tentou, olha a chance boa do gol do Grêmio. Cebolinha levou a bola, partiu. Belo drible com o Ralf, vai bater pro gol. Ralf travou, mas a bola é do Grêmio, o escanteio é gremista, não foi. Tá como jogador, como com a câmera do jogador, mas eu vou falar a verdade, não dá. É horrível, eu pelo menos me sinto muito desconfortável pra gravar pra vocês. E eu acho que vocês preferem uma gameplay com o cara que tá gravando aqui mais confortável, né? Primeiramente, sempre um conforto melhor. E uma jogabilidade, uma gameplay melhor para ter gols, para ter assistências. Eu preciso e prefiro assim, tá bom? Eu tentei deixar na outro jeito da câmera, mas não estou conseguindo participar do jogo. E eu tenho certeza que vocês vão levar isso numa boa. Tenho certeza absoluta. Cara... vocês perceberam que quando tava na outra, quando tava nessa câmera, a jogabilidade tava fluindo melhor pro gol! Eu falei! Gol do Grêmio! É do Felipe Viseu! Meu amigo, respeito o Grêmio! Cara, com essa câmera melhora, ponto, toquei, nós conseguimos ver, pessoal. É lógico que o jogador parece, já que arrumou de lado, tem mais a cara, porque aí, pra ficar a série bacana. Mas, pessoal, aqui o cara se mata pra jogar na câmera do jogador, não tem como. Aqui nós estamos vendo a visão toda, nós vê de lá, tá com a bola, saiu o gol do Corinthians, dá pra me mostrar pra vocês e até narrar como vem o Ramiro agora, tentar meter cruzamento, o Corinthians vai tentar atacar agora. E a câmera do jogador não tem isso. Ramiro tenta, começa pra trás, Michel Macedo, Matheus Vital. É o Corinthians tentando atacar, olha o Everton Cebolinha. Seria bom se o Cebolinha fizesse o gol e matasse logo essa parada. Falta perigosa agora. Wagner Love é o capitão. Sai que é zica, Cebolinha tá na barreira. Olha a chance boa do gol, Cleison. Pro gol. Que aliás o Corinthians é o líder do Campeonato Brasileiro, né? Numa falta do Everton Cebolinha, cara.
nem tudo são flores. Meu amigo, é o quarto colocado contra o líder do campeonato. Já tá começando agora o brasileiro, rodada das 6 agora. Wagner Love! Pro gol! Wagner Love, gol do Corinthians! Vocês viram, né? Eu tô parado, tô esperando a bola chegar no meu pé. Não chegou. Não posso fazer nada, o Corinthians vira parado e mostra quem manda aqui na arena. Cebolinha dele pra cima, Júnior Urso. Nossa, cara, o Cebola tá caindo pra caramba, mano. Pelo amor de Deus. Agora é sair com essa vitória contra o Goiás. Um empate aqui seria excelente, mas pelo jeito não vai acontecer. O Cebolinha avança, tocou ali pro Felipe Vizeu. Recebeu, foi pra cima da Velar. Ganhou bem o Cebolinha pra bater pro gol. Walter! Foi pra cima sem medo, mostrou que tem habilidade. Mas a bola não entrou, infelizmente. Boa bola, hora de jogar na ensaiada. Tocou pro Cebolinha, que jogada ensaiada. É falta. Uma falta super venenosa. Agora é gol, meu amigo. Eu vou pedir pra tocar. Partiu, tocou, bateu. Bateu na barreira. Se chutasse, será que seria gol, pessoal? Agora eu vou ficar com esse peso na consciência. Meu Deus, cara. Cebolinha pediu, foi pra cima do Cleison, encarou o Cebolinha, tocou no meio, olha a chance boa. Felipe Vizeu que voltou pro Cebolinha sem ele pedir a bola. Tocou agora, agora ele pediu, a chance é boa do gol do Grêmio, partiu, tocou. Ralf tirou a bola. Pressão gremista, entrou o amigo do Cebolinha, o Diego Tardelli. Cebolinha foi, tocou na área, Felipe Vizeu, partiu, tocou pro Cebolinha, driblou, driblou, 4! Já tinha 4 jogadores de uma vez ali, mas o Walter pegou, pressão do Grêmio, Cebolinha já tá na esquerda, olha a chance, Michel Macedo, Cebolinha cruzou, Ralf! Pessoal, como eu falei, hoje é uma grande, grandes partidas pelo Campeonato Brasileiro, para nós saber o nosso futuro no Campeonato Brasileiro, pegando times grandes. E cara, a primeira derrota tá chegando. Meu amigo, o Campeonato Brasileiro só tá começando. O Grêmio da quarta posição cai para 9, Corinthians líder aí com 4 pontos de vantagem. Se o Grêmio ganhar, se o Grêmio tá com 10 pontos, Grêmio chegaria a 13. Grêmio passaria, eu acho, do Corinthians, né? Mas, cara, começou agora o campeonato. Campeonato longuíssimo. Eu tenho certeza que parece que pode pintar o Grêmio, hein? Pode pintar o Grêmio. O Cebolinha tá na esquerda agora? Não, ele continua na direita ali. Então, beleza. É Grêmio contra Goiás na casa do Grêmio. Partiu o Cebolinha ali na esquerda. Olha ali a face dele. Igualzinho, né? Partiu. Vamos pro jogo, então. Começa a partida. Prepara o seu coração. O Grêmio tem que entrar com raiva hoje. Um grande jogo, uma grande emoção. O Everton Cebolinha vai pra cima do Marcelo. O gigante Cebolinha foi pra cima. Chegou, cruzou. Tadeu do Goiás. Tenta ganhar de cabeça, olha aí o Everton. Vai pra cima, chegou. Recebeu. Jefferson foi pra cima. Pessoal, uma grande partida hoje contra o Goiás, sinceramente. O Cebolinha tem que mostrar o seu papel, que tem que destruir. Partiu o Cebolinha, foi pra cima, chegou. Como não pegou? Tá impedido, eu acho. Já tava impedido. Cebolinha leva a bola. Jefferson vai pra cima. Ganhou do Marcelo. Tem o Marcelo na correria. O Cebolinha corre rápido. Passou Cebolinha. Tocou no meio. Vai pedir, pediu. Recebeu. Olha a chance do gol. Iago travou na
certa, velho. Por quê? Por que esse gol não entrou agora? Jeromel, passa pelo Jeromel. Cebolinha quer jogo, Cebolinha quer jogo. Mano, como os jogadores também, né? É horrível. É cada toque ruim, pessoal. Cara, eu não gosto de treinador assim, ó. Você olhando aí pelo lado esquerdo inferior. Meu amigo, o treinador tá colocando no azul ali pra se defender, porra. Tá, tem hora que dá vontade de chegar assim. Nossa, mano. Tamo em casa, enfrentando o Goiás com todo o respeito. E vai colocar no defensivo. Ah, meu. Vai caçar o que fazer, velho. Pessoal, 1-0 se tivesse. Não, beleza, ele tá tentando administrar a vitória. Agora 0-0 no defensivo. Porra, isso é um cara covarde. Agora se não sou eu pra salvar, pra tentar buscar o jogo, meu, o time não vai buscar. Eu tenho que buscar, segurar a bola pra esperar o time chegar. Até chegar, tá longe a bola do Cebola. O juiz tá dando pênalti. O juiz vai dar amarelo pro Michael por ter simulado um pênalti. Agora eu gostei, Michael. Agora eu gostei, juizão. Tem que dar vermelho pra esse safado do Michael aí. Michael leva amarelo por ter simulado um pênalti. E vem Cebolinha. Olha a chance boa aí do gol do Grêmio. Tenta tocar. Quando eu tento tocar, não vai. Meus amigos, vai ficar nessa. Cebolinha toca, vai tentar pedir. Passou Cebolinha, passou na direita. Tá todo mundo livre. Tocou bem, partiu, bateu. Vai bater em cima do goleiro. Vai bater mal assim pra longe, André. Cara, a vitória pelo menos tem que sair, poxa. 78 minutos, vai Cebolinha mais uma vez. Eu sou a favor de substituir o Cebolinha. Eu tô pensando no bem da equipe, o Cebolinha tá cansado já. Nem tocar tá tocando certo mais. E olha a chance do gol do Goiás. Jeromel, Jeromel. Cebolinha tenta pedir outro, Iago. Meus amigos, rodada 7 aí, um empate ruim. Mas subimos na tabela e estamos 5 pontos atrás do Corinthians. Ok? Vamos então ir para o jogo contra o Internacional Grenal agora. Jogo muito importante, pessoal. Internacional em Porto Alegre. O jogo é às 5 horas da tarde. Um grande jogo, velho Grenal. Tá aí. O estádio do Grêmio está lindo. Um belo toque para o Cebolinha. Eles erraram, mas o Cebolinha não fez um bom toque. O Grêmio ainda tenta. Olha a chance do Cebolinha. Recomeçou com o Michael. Ô, Cebola, começou desatento. Cebolinha tenta mais uma vez. Agora passou, graças a Deus. E ele vai tentar pedir. Passou, Cebolinha. Tocou na direita bem agora. Olha a chance do gol. Cruzamento venenoso. Passa do Nonato, passa de todo mundo. Pressão gremista. Cebolinha vai pedir a bola. Chegou, recebeu, tocou. Passou, Cebolinha vai levar. Falta. Nada, pessoal. Victor Cuesta, sobra pro Cebolinha! Meu amigo, o Inter tá dando bola e tá falando, faz o gol, faz o gol. E o Cebolinha tá falando, não, não, eu não quero, eu não quero. Meu Deus, pegou o goleiro. Cebolinha vai pedir a bola, jogada ensaiada, olha a chance, desvia lá de cabeça. Sobrou pro Rafael Sobis. Cebolinha tenta pedir a bola, perdeu, recebeu. Meu Deus, pra que cruzar toda hora? Parece jumento. Mas vai Cebola de novo. Nos barrancos e retrancos, partiu, tocou, Tardelli, voltou pro Cebolinha. Ganhou, é pênalti! É falta ou pênalti? É falta ou pênalti? Amarelo pro Victor Cuesta. Foi falta, né? O Cebolinha tá toda hora, tão apanhando, tão batendo muito nele, é. Pôs a mão na cara, eu acho que, né, eu acho que teve simulada, pessoal. Bate, vai. Deixa bater. Eu não vou interferir mais.
Partiu, bateu! Eu devia ter interferido. Não, meu amigão, não é assim. Bruno Cortez sai. O Grêmio tenta de qualquer jeito. Pressiona, mostra que é Grêmio o tempo inteiro. E joga pra caramba, mesmo no beira-rio. Tardelli tocou pro Cebolinha. Cebolinha partiu, vai bater, bateu. Ganha escanteio, Grêmio. Ganha grande escanteio o time de Porto Alegre do Grêmio. Partiu, vai pedir um toque. Jogada ensaiada, olha a chance do Cebolinha. Tocou pro Luan, vai pedir mais uma vez. Bolão, partiu, um pênalti. Dessa vez não foi. Cebolinha caiu mais uma vez, o juiz não deu nada. Deixa lá, é o Cebolinha que vai cobrar. Cobrou o Cebola, vai pedir atrás. Pediu atrás, vai botar na área. Quem sabe os grandalhões mete pro gol. Tardelli tocou de novo pro Cebolinha. Cebolinha chegou, tocou lá no meio. Pediu, Cebolinha partiu, bateu. Bateu mal. O Everton Patrick, o goleiro pegou de mão trocada. Que defesa do goleiro do Grêmio. Patrick de novo tira a defesa. Pessoal, nada mais do que justo então um empate, porque o Inter quase chegou perto do gol da vitória. Bom, o Grenal é assim, agora faltam 30 partidas para acabar o Campeonato Brasileiro. O Grêmio fica na 11ª posição com 12 pontos. São 5 pontos atrás aí do líder Flamengo. Tá tranquilo, tá favorável. Uma vitória aí, nós já sobe com tudo. Beleza? Próximo episódio tem Copa Libertadores da América, a última rodada. Eu trouxe dois jogos hoje pra vocês. Vou ficando por aqui então, pessoal. No próximo episódio jogaremos contra a Fortaleza, que está na frente de nós com a mesma pontuação, e da Chapecoense, que está atrás de nós, aí com 3 pontos atrás só. Beleza? Espero que vocês gostaram do vídeo, deixaram um like. O Cebolinha tá indo bem. O Grêmio não tá fazendo uma boa partida porque o técnico é covarde, mas vamos tentar fazer novos, melhores resultados. Valeu, fui! Meu.